Fala galera, vou mostrar para vocês aí mais um trabalho de encadernações caseiras. É encadernado de Thundercats, a série mensal que saiu aí pela Panini, né? Aqui a guarda, primeira capa, as páginas da revista. Este é um encadernado bem grosso, né? São as 25 edições, né? Todas juntas. Quarta capa. A lombada. Não sei se dá pra focar bem. Pronto. Aqui é a lombada. A gente vai mostrar ela aberta no meio pra ver como fica. Firme, bem fixado. São 25 edições no total, tá, gente? Edições fininhas, mas que juntas fizeram um encadernadozão muito bom, muito bacana. Ok? Valeu e até a próxima.